Bola na fogueira. Túlio Maravilha, Pois hoje você é rico, pobre ou dá pra viver? Eu sou rico de saúde, graças a Deus. Mas uma arroba de feijão custa R$ 120 e a mandioca sai pela metade do preço. Conclusão, 60 na mandioca? Não sento na mandioca. Pelo contrário, faço o pessoal sentar na minha mandioca. Suas comemorações sempre foram criativas. No dia a dia, você também é um cara gozado? Pelo contrário, faço muita gente rir e depois sair molhado. Se o adversário vai penetrar, vossa equipe fica em 2 linhas de 4? Não, pelo contrário, eu sempre fico na linha de frente. Mas, para conseguir entrar com bola e tudo, é importante saber bater com as duas. Não, eu bato com as duas, fico de pé, ainda faço um golaço. Mas, pelada, Vossa Excelência fica na frente? Eu ficar na frente? Fico na frente dela, é claro. Os jornalistas esportivos costumam traçar o perfil dos grandes goleadores. Alguém já traçou o seu? Não, pelo contrário, meu perfil é muito bem ereto. Como vereador, Vossa Excelência trabalha junto aos órgãos competentes. Se há alguma irregularidade, Vossa Excelência mete a boca no órgão? De jeito nenhum. Pelo contrário, eu faço os órgãos sair pela boca. Vereador Túlio Maravilha, nas eleições a boca de urna está proibida. Se no ano que vem seus adversários agitarem, você mete o pau na boca? Claro que não, meu nobre, meretíssimo. Meu negócio é matar a cobra e mostrar o pau.